Boa tarde, galera. Eu vou dar uma dica aqui de barulho que vem da suspensão e às vezes a gente não sabe o que é, né? Fica tentando imaginar o que é, se é bieleta, se é amortecedor, enfim. Alguns barulhos na suspensão provêm de um simples aperto dos parafusos. Às vezes os parafusos estão folgados, como nesse caso aqui, por exemplo. Eu vou forçar aqui o disco para dentro e vocês vão ver que existe uma folga no parafuso, está provocando um barulho terrível. Presta atenção nesse parafuso aqui, ó, esse aqui. Perceberam? Perceberam que ele está com uma folga? E olha o barulho que ele faz com a mão. Agora você manobrando o carro, fazendo uma curva, o peso, a força é muito maior aí, né? Então o barulho realmente um barulho muito estranho, muito ruim. Mas fica aí a dica, né? Quando você trocar uma junta homocinética, fiz algum trabalho na suspensão do carro e posteriormente ele apresentar um outro tipo de barulho, antes de mais nada, verifique os parafusos e reaperte todos eles. De repente você se livra de um barulho desse aí por causa de um parafuso folgado. Ok? Um abraço aí.